Olá pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo. O vídeo de Dinho Gravatar. Já comecei mostrando essas lindezas aqui, olha. Sejam todos bem-vindos para mais esse vídeo de promoção. Vídeo de promoção? Sim. Ah, pois é promoção, eu sei vender direitinho. Olha. Olha que é tanta suculenta aí. Não, a minha suculenta não. Tudo na promoção. Eu vou vender essas RD a R$1. Olha aqui, ó. E aí? Vendo ou não vendo? Vendo ou não vendo? Mas o que eu queria mostrar mesmo pra vocês, gente. Não. Sabe o que é? Não vendo. Aqui, olha. Como tá sucesso as minhas suculentas. Aí agora eu vou colocar o nome, sabe de quê? Sobre os cuidados de Dinho Gravatar. Dinho, o rei das suculentas. É... Porque elas não tão bonitas normal não, viu? Ó, ele tá colocando assim porque tá sem espaço. Né? Sem pote 11, né, Dinho? Foi. Tu colocasse assim nas cuias porque tá sem pote 11, né? É, sim. Aí quando elas enraizarem, estiverem bem adaptadas, aí a gente tira pra vender. Algumas aqui são da minha coleção. Que o Dinho Gravatar tá cuidando. Olha essa aqui. Linda demais, ó. Essa é a Virginia Lee. Gente, cada uma linda. Ué, que eu tô assim, as meninas de mamãe. Eu tava conversando sozinha. Oi. Ué, tu falou que tem essa Virginia ali aí. Aí a mulher, eu vi no comentário, né? Ah, de. Mulher, tua suculenta tem o nome da prima dela, parece que foi da irmã. Oxê. Foi. A suculenta tem o mesmo nome da avó. Não sei se foi prima ou foi irmã. Olha, que legal. Tem Elaine, tem Ellen, tem Carolina, tem vários nomes aqui de suculenta. Carolina. É, olha que coisa linda, a Gila tá, gente. Ela tá com a Carolina Rap, né? Carolina Rap é o que? É a pimenta. A pimenta, né? É. Hein, Dinho? Essa daqui, tu lembra, Dinho? Que essa quase que eu perdi, ficou bem miudinha. Foi. Só ficou essas três folhinhas assim de dentro. Eu pensei, eita, vou perder a Gila. Porque essa aqui é a argila mesmo, a verdadeira, né? Essa aqui é a argila verdadeira. E a híbrida da argila. Deixa eu ver se eu tenho ela aqui. A híbrida de argila. Eu tenho aqui também. Só não sei onde ela tá, Dinho. Que é parecida com essa. Tu viu como ficou engraçado o vídeo de Igor essa semana? O vídeo de Igor, não foi? Eu gostei. E aí, pessoal, vocês gostaram? Iguinho agora, ele tá pegando gosto. Quer tá... É, filmando, né? Quando ele vai lá pra Caruaru na segunda, ele diz, mamãe, vai fazer vídeo, vamos fazer vídeo. É, ele gosta de gravar, ele vai gostar de gravar vídeo também, viu? Aí, ó, aqui, ó, é só sucesso. As suculentas, na verdade, as minhas suculentas, mas no cultivo aqui de Dinho. Dinho Gravatar aqui, ó. O rei das suculentas agora, olha. Por isso que agora eu tô... trazendo as suculentas e tô deixando pra ele cuidar agora. Começar a cobrar por diária. Oxe, ele tá dizendo que vai cobrar por diária. Olha, Dinho, minha papageno. Tu tá conseguindo salvar ela, olha. Já vem uma caranculazinha. E aí eu tava aqui sozinha, conversando, tirando as folhinhas. E conversando sozinha, dizendo... Papageno. É, eu tava dizendo, as meninas de mamãe tá tão linda. Ó, tem que conversar com as meninas de mamãe. Tão bonita, com força, viu? E as gigantes, as gibiflora? Olha, tão feinha, então. Tudo com carânculazinha, ó. Porque essa aqui, ó, as minhas de carâncula, as minhas de coleção. Que, inclusive, eu vou fazer um vídeo essa semana aqui pro canal de Dinho. Não sei qual dia que dá pra gente gravar, porque a gente vai fazer cortando, né? Vou fazer poda pra vir mudas pra vocês. Muita gente tá pedindo. Oi? Tu vai cortar essas daí também? Ficaram muito taludas, entendeu? Depois daquele negócio que eu botei. É, cresce demais. Ó, essas aqui tem essas pintinhas de carúncula. Eu vou cortar pra fazer mudas pra vocês. Essa outra aqui, ó. Muita gente pede. Tá pedindo essas de carúncula diferente. Porque essas daqui são as importadas que a gente trouxe. Já faz mais de ano. Ela veio com problema e mais de um conseguiu sancionar o problema. Oh, como elas estão todas bem saudáveis, linda demais. O problema aqui é que a gente tem que ver se coloca um sombrito, porque cai muito esse estalinho aqui, ó.
Tá vendo esse estalinho? Aí cai muito, aí fica tirando, tirando, tirando. Aí aqui abaixado é muito ruim. Aí a gente tem que fazer uma bancada. Eu vou até fazer uma rifa pra tentar fazer as bancadas, porque não tem quem aguenta aqui as costas não, viu? Não tem quem aguente. E as vendas, meu Deus do céu, tá assim, o povo parou no tempo. Olha que linda essas daqui, ó. Ai, tem muitas. É engraçado essa daqui, eu sou apaixonada por essa aqui também. Na verdade, eu sou apaixonada por todas que dão carúncula e as que não dão também, né? Todas as plantas. Mas essa aqui é interessante porque ela dá duas carúnculas assim, ó. Uma do lado da outra. Ó, tu já viu, Cidinho? Que coisa linda. Essa aqui dá duas carúnculas, veio dar três, ó. É, ó. Eu vou até olhar qual é o nome dela, porque... O negócio aqui não parou no tempo, o negócio aqui tá muito ruim o tempo mesmo. É porque o tempo tá o quê? Tá faltando serviço, tá faltando tudo pro povo, tão acabando com o Brasil. Eita, gota. Mas tá ruim mesmo, o negócio tá feio. Vamos falar a verdade. Esse governo tá acabando com o Brasil, que não tem mais serviço, não tem mais nada. Ainda por cima tão cortando o que o povo tem. Tá triste mesmo, e tá de dar dó. Tô revoltado com um negócio desse. Eita, tá gota. Revolta um negócio desse. Tá brabo. Não, uma tua de bota. Ave Mari. Dinho tá brabo. Acabando com tudo. Dinho, fique brabo não. Fique aí regando suas plantinhas. Cadê o botijão de gás, R$45 que ia ser? Tá a mesma coisa, tá pior. Tá pior, agora tá 110 agora, né? A pandemia tá aí, tá desse jeito. Tá rim, viu? O negócio tá feio. Olha, e essas daqui, mudando de assunto. Essas daqui, elas foi as que eu trouxe lá da loja, não foi, Dinho? Foi. Pra Dinho recuperar. Elas ainda não recuperaram, porque foi o quê? Foi um mês que tu plantou? Foi. Foi um mês? Foi não. Foi não, né? Foi menos não. De um mês. E olha só como ele rega. Ele rega assim, é, ó. É, rega assim. Aí tu vai ver daqui um dia como tá. A planta, elas adoram ser molhadas, folhantes. Tá... E porque tá frio, né? Aí eu não gosto de estar regando com fica quente, não. É. E uma dica maravilhosa é vocês regarem bastante assim, ó. Se vocês não tiverem mangueira, mas com regador, regue, mais regue, molhando tudo, lavando mesmo a planta, até ela vazar do fundo do vaso. Como o Dinho tá fazendo aqui mesmo, ó. Aí. Agora rega com sai, força. Né, a terra, né? Mas depois o cara chega de novo mais terra. É. Eu faço assim, eu me arrego assim, desse jeito. Aí, quanto mais água você colocar na suculenta, ela vai gostar. Porque o segredo da suculenta, tem muita gente que ainda perde suculenta, é porque não cultiva as suculentas no sol, porque no mínimo 6 horas de sol por dia. Rega, você, aqui tu rega o quê? Porque aqui é o dia inteiro o sol, né? Eu tô regando duas vezes por semana, viu, agora. Viu? Aí ele tá regando aqui duas vezes na semana, tá? E quando rega, rega assim, ó. Com muita água, sem pena nenhum. Porque isso é mito, suculenta não gosta de água, gosta de água. Não é? Não gosta de estar encharcada, não gosta de estar com aquela terra que guarda muita água, né? Que deixa aquele, que até no martelo, teve gente que levou, cliente que levou suculenta que eu tive que tirar a terra no martelo. Vocês acreditam? Sério, Dinho, olha, tão duro que eu tive que coisar com o martelo. E por isso que a planta definha, apodrece. E aqui não, o substrato da gente, ó, que Dinho planta, você colocou a água, ele desce rapidamente. Cadê, Dinho? Tem alguma... Oi? Ó, vê só. Ele não colocou aqui água, ó, já tá descendo pelo fundinho do vaso ali, ó, pingando, ó. Tá vendo? É assim, substrato, ó, colocou, ó, já desce, tá vendo? É isso aí, é... Suculenta gosta de água, não gosta de estar encharcada, gosta de sol, no mínimo 6 horas de sol por dia. Agora vou desligar, né? E fica assim. Tanto elas dão flores. Sim, me pediram para mostrar. Eu rego, ué, quase todo dia eu rego, eu estou regando para fazer uma experiência, cadê? Aí. É porque colocou água já dessa. A Letícia. Tá vendo? Estou regando ela quase todo dia. Olha aí, quase todo dia ele está regando, porque está secando muito rápido aqui. Fazendo dela, ah, ele tá fazendo essa experiência na Letícia. É. Aí, tá não, podre não, de jeito nenhum. Tá vendo? E olha só, me pediram pra mostrar a florzinha da Letícia. Esse aqui foi um arranjo que o Dinho fez, ó. E olha só como é linda as florzinhas. Então, se você quiser um arranjo assim de Letícia, a gente vende também.
Inclusive, a gente envia para todo o Brasil. A gente envia para a Bahia, a gente envia para... Bahia, para Paraíba, para vários outros lugares, Recife, lugares a gente tá enviando aí para vocês. E a gente, caso vocês queiram, entre em contato aqui no Instagram de Dinho ou no nosso zap, tá? E olha aqui, ó, quem quiser comprar essa bacia de Letizia aqui, ó, eu vendo sim, tá certo? Olha o quantas Letizia tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Letizia. E imagina aí na casa de vocês, né? Vocês terem um arranjo de suculenta desse, dando essas montes de florzinha. É lindo demais, né não, gente? Ué. Oi. E jogaram no mato. Vixe, jogaram uma jade, ó. Eu vim andar lá, que eu fui levar aí na escola, né? Sim. Aí quando eu vim no caminho, tava jogada. Ó, pra aí como o povo eu são. Eu até gravei um vídeo mostrando ela. Ó, pra aí o povo são malvados, né, Dinho? Ali, né, depois vou limpar, ó, bem direito, ó, pra ver, né, ó, que terra dura. Olha aí a terra, olha aí que o povo planta, olha aí. Aí por isso que apodrece, isso aqui foi que apodreceu, tá vendo? Foi eu que torei. Ah, foi tu que torou? Foi. Daí já dividi essas duas assim, ó. Olha, como é que vai ter? Numa terra dessa vai ter... Aí eu vou tirar essa terra que tá parecendo mais terra de tijolo, né? É. Aí eu vou replantar ela pra ver. Vê. Se sobrevive. Rapaz, tem gente que é malvado, vê, não, nem tenta salvar, porque podia até cortar aqui. Para podar, né? Fazer muda, né? E tentar salvar, não. Tem gente que vai e joga, prefere nem dar a ninguém e joga, no, né, Dinho? No dia eu achei essa e no outro eu achei aquela alias paraguaiense, né? Que tá ali pra fazer um... Olha aí. Ave Maria, como o povo é. Olha que florzinha abriu aqui, ó. Branquinha. Sim, e finalizando aqui, de falar aqui das suculentas, né, Dinho? E Dinho rega assim, todas por cima. Não tem excesso não, ó. Tá vendo? Todas molhadas, ó. Ó, todas mesmo. Olha essa. Já mostrei. Ficar soprando a água que fica... Era, eu ficava soprando aí. Tá vendo? Dinho deixa e não tem problema, né, Dinho? Então é isso aí. Mas já tá cada cuia grande, não tá não? Tá um grandona demais. É isso aí, né? Muito obrigado, Deus abençoe e até o próximo vídeo, Dinho. É isso aí, gente. Muito obrigado, Deus abençoe cada um de vocês. E seguem aí as dicas, viu? Isso, compartilha, né? Compartilha, comenta aqui qual a dúvida que vocês têm no cultivo das suculentas ou das folhagens, que a gente vai explicar pra vocês. Verdade. Em um próximo vídeo, tá? É isso aí. Né? Tchau, Dinho. Gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Beijos, pessoal. Beijo. Tchau.